Se você já sintonizou aqui no canal da Rádio Vogue, sejam todos bem-vindos. Muito prazer, eu sou o Rodrigão Reis. Hoje estamos aqui para mais um vídeo no canal, nesse lugar maravilhoso. Se liga. Com essa Esse aqui é o personagem de hoje. Um Fusca 1957. Sete. Sete. 1957 do Daniel Valim. Estamos na Europa, Valim? É Nárnia, né? Nárnia, né? Literalmente aqui é <laughs> Nárnia. Rapaziada, se liga nesse lugar que nós estamos aqui, ó. Olha que lugar maravilhoso. Fazenda de MAP e no meio uma pista, Hã? E no meio E no pista. meio uma pista e um Fusca maravilhoso que já gravamos no canal também. Vou deixar o card aqui em cima para vocês, tá? Mas, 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 estamos aqui hoje para contar a história desse carro para vocês, um Ovalzinho 57. Ó, a cor de rosa ou não? Ou ele era vermelho ele ficou rosa, Dani. Eu acho que. Deixa, tem... eu, deixa eu já apresentar, é. rapaziada, aqui. Deixa eu já apresentar pra vocês. Daniel Valim, pra quem não sabe, já saiu o vídeo dele, vou falar de novo, vou deixar o card aqui em cima no cantinho pra vocês. Daniel Valim, este cara que é um piloto de alto padrão, né? <laughs> Podemos se dizer, né, Dani? Obrigado por estar aqui com a gente, viu, velho? Mais uma vez aqui no canal. E eu queria saber de você o seguinte, Dani. Bem, final de semana cabuloso aqui na fazenda de Map, né? Correu no Duque com esse carro aqui, Sim. correu com o Azulzinho, né? No regularidade. Você ganhou o quê? Eu peguei quinto lugar com o Duque. E a sua esposa? A minha esposa pegou terceiro lugar no regularidade no com o No regularidade Meme. com o Azulzinho lá, achei muito legal, cara. Achei, eu vi os dois andando junto na pista e falei, cara, que sensação bacana, é. né, Dani? Eu gostei muito, eu, tá o lado da que eu até chorei. É, né? É. Não, e o bacana também, o Pedrinho também andando pra baixo, pra cima de moto, é que a família tá dentro do meio do, do automobilismo, né? Do antigo mobilismo, né, Dani? Antigo mobilismo, Ixi, sempre. Ô Dani, podemos falar o que, que você aprontou aqui esse final de semana? Fala o que, que eu aprontei O que, que, que não... você <laughs> Ele nem sabe. Peraí, agora eu fiquei preocupado, Dani. Você... É porque eu aprontei muita coisa, não sei o que você. Ah, tá, tá. Mas, você... mas você, você bebeu esse final de semana? Não, dessa vez eu me segurei. Eu tomei ah. uma cervejinha ontem, mas. Você mas sabe que você trocou a sua Kombi num, num carro de corrida, né? Ah, então, essa aí eu fui uma... É, ah. uma das. Você tava, tava bem, olha que você? Não, cê... eu tava bem. Você tava bem? É, hum. Eu Tem anos que eu tô ensaiando para andar ou montar ou comprar um carro da Copa Fusca. É. E aí ontem, por acaso batendo papo com os pilotos da, da Copa Fusca, um deles tá procurando uma Kombi pra fazer home, que é, o Marquinho. é Sim. o Marquinho e eu falei, cara, eu tenho uma Kombi home e eu tenho interesse num Fusca de corrida e aí a gente começou a negociação né ah. ele foi ver a Kombi aí agora tem que ir lá, lá onde tá o carro dele, porque ele não trouxe o carro aqui, Aham. mas é, o negócio tá 99% fechado ó, então pra quem acompanha a gente lá na Copa Fusca GTO, eu fico sabendo que em breve vocês vão ver este piloto nas pistas de Interlagos lá detonando Uh, acelerando forte lá que é o nosso grande amigo Daniel Valim. Dani, mas vamos aqui falar desse carro aqui, vamos. cara? 1957. 57. Assim, onde você achou esse carro, cara? Esse carro eu achei em Curitiba. Curitiba? É. Tá, Incrível, mas... Parece que ele tava anunciado em, na rede social. Você tá brincando, é. cara. E aí. Há quantos anos atrás? Há uns dois anos. Dois anos? E aí eu comecei a conversar com o cara, mas assim, não ia de São Paulo para Curitiba só para ver o carro. Uhum. E aí eu falei, eu sempre tenho isso comigo, se for para ser, vai, vai ser. ser. Hum. então Enquanto você vai falando, eu vou mostrando o carro para a é, E aí? A, uma oportunidade que eu fui viajar com a minha esposa, a passei, hum. e passava por lá e combinei com o cara para ver o carro. Certo. E aí cheguei lá e ele falou assim, cara, eu acho que esse carro está esperando você. Do que ele pediu ele abaixou quase a metade. tá brincando? E aí, negocia, negocia, dá uma parceladinha, porque não cabia no bolso tudo. Aham. Né? Uhum. E aí, no fim das contas, deu certo. Trouxe o carro. Eu Cara, mas carro. assim, tava na rede social. Tem, tem carro na rede social, claro, que a galera fica meio desconfiada quando vê algum carro com um preço muito diferente, Sim. muito abaixo daquilo que estão é, pedindo hoje, né? Isso assusta um pouco o pessoal. fala, cuidado que é golpe. Mas às vezes o Dani falou assim: não, eu vou lá ver. É. Pra ver se realmente é. Eu, eu não faço negócio sem ver e uhum. sem dar uma consultada. Porque tá. você pega o golpista, ele te pega na oportunidade. Sim, com certeza. Ele pega o desesperado. Uhum. Então você não pode desesperar. Se tá. desesperar... Já era. Você cai. Ô, ô Dani, mas ele tá com uma placa de Itaguaí, Rio de Janeiro. Esse carro é de lá originalmente? Como é que é? Sabe me dizer então, ou não? Então, a história que me contaram hum. é que o proprietário dele, que... Já era falecido, o carro ficou guardado e aí depois a família é, descobriu que valia alguma coisa e acabou vendendo, uhum. né? Mas sem documento, sem nada, porque esse carro acho que não entrou em inventário, nunca tá nunca resolveram. Certo. E aí agora o B.O. é meu. <laughs> Toma que a bucha é sua. É, <laughs> Ô Dani... E a cor dele originalmente no documento, o que, que é? Você, você lembra o que, que saiu assim ou não? É vermelho. É vermelho. Eu acho que ele era para ser coral red. Sim. Mas errar ah, a fórmula e por... queimou queimou e... e saiu. E ficou esse tom meio rosa, né? Essa cor. É porque você, você olhar o detalhe na porta dentro aqui, ó, você vê que ele está mais avermelhado, né, cara? É, do que tá aqui fora, esse carro provavelmente deve ter sido queimado, mas uhum. realmente, você tem razão. Queimado, mal Pô, retocado é, mal os reto... paralamas eles foram pintados uhum. é, dá para perceber realmente que eles foram pintados mas querendo ou não, é um vão, né velho? É. não adianta, e hoje eu tô vendo, Dani cada vez mais a galera optando muitas vezes, dependendo se o carro estiver andando, tiver numa condição razoavelmente boa, não, que é o caso desse carro, que é o carro, o carro desse carro aqui condições. às vezes nem compensa, você nem querer restaurar, né, cara talvez Hum. Eu faça um, um retoque, alguma coisa. Sim, ou um banho de porta fechada, alguma coisa do tipo. Ou nem, você acha que nem É, isso. pode ser, porque ele tem... Caiu alguma coisa no teto dele e é afundado aqui. Então, tá, entendi. talvez... Você queira possa... acertar esses é. detalhes aí pra deixar ele mais... E aí começa esse... a arrancar vidro, é. mexer muito, aí não, dá aí trabalho. Dá né? trabalho, né, cara? E outra, achar é, borracha, friso pescar esse hoje não é nada fácil, né? É, acha, acha, mas é tudo caro. É, né, literalmente. Quando eu falo nada fácil, realmente é, é, é o financeiro. É o, é o faz-me rir, né? Pra quem tem dinheiro, é tudo fácil. Hum. Né? Literalmente, estralou o dedo e chegou. Ô, Dani, e ele já era preto interna dele? Já. Como tinha esses bancos aqui ou não? Tinha esses bancos. Hum. Painel, volante, rádio, alavanca de câmbio, tá do jeito que eu peguei. Caramba, velho. Inclusive aqui na porta, hum. tá sem as maçanetas, eu nem coloquei ainda. Eu tô abrindo. Pular de, de fora. Pular de fora. Olha o detalhe aqui da, do teto aqui em cima desse carro. Ô, Daniel, eu quero saber, da, da, assim, vamos falar um pouco da tua relação com os carros, Que você é um cara que gosta muito do mundo Volkswagen, né? Sim. Você é, tem você tem esse aqui, você tem o azul, você tem a Kombi, né? Tinha, na verdade, Tinha. a Kombi. Que é, agora... agora tem um de corrida. Agora você tem um de corrida. O que mais tem lá? Eu tenho um pé de boi que eu tô fazendo. Tem um pé de boi que é. você tá fazendo e tem e uma a, Kombi curujinha. E achou uma Kombi Curujim? Não, você comprou uma Kombi curujinha e tem uma Clipper. E tem uma Clipper também que agora eu vou pra pra andar porque eu tô sem Kombi. Que é rate, né? <laughs> Vai ser rato. Vai ser rato. Mas ela rato raiz porque tinha rato dentro dela que tinha. você mostrou pra mim, né? Nossa, eu tive que tirar o um motor tirei dois sacos de, de ninho de rato dentro dela. <risos> <risos> Peguei, fiquei com medo até de pegar doença. Ô Dani, você que tem, assim, vamos dizer, você não é um colecionador. Você, você acha um colecionador ou um entusiasta? Ah. Eu nunca me defini como. Eu, eu gosto, eu gosto Sim. e tenho. Eu não sigo padrão, eu não sigo turma, eu não, não sigo. Não levanta a bandeira estilo. de tudo, é, justamente. Eu faço o meu estilo, gostei, fez. Que, que importa se já feliz. fui muito criticado em evento, porque os caras falam, é, ah, mas seu carro não tá no padrão. Eu falei, mas que padrão, filho? O carro é para mim. Justamente. O padrão de quem? O mano? carro é seu, padrão. né, velho? Padrão valim padrão valim de felicidade, cara. É assim que se fala. O Valinho, para você, que como você tem essa paixão pelo VW, você tem uma recordação por, por gostar disso ou surgiu do nada? Surgiu de começo, né, 13, 14 anos. Hum. Que aí eu ia atrás de de já de ficar indo em oficina, eu ia muito em Interlagos na arrancada, quando era na reta ali, que é uma nostalgia muito grande, lembrada. E os Fusca dava pau. Hum. Era sair empinando e já começou. E aí nas oficinas a maioria dos mecânicos tinha Fusca e foi foi surgindo. Né, fala assim não eu vou querer, eu quero um Fusca, mas eu não imaginei que eu ia querer mais de um. Né? Literalmente, né? <laughs> Literalmente. O que sua esposa fala, Vali? Ela gosta, ela participa também eu, com você, né, cara? Participa, ela gosta, ela é. ela pilotou aqui no regularidade, sim, pegou o terceiro sim. lugar, se divertiu pra caramba, acelerou. E teu filho, Pedro? E o Pedro? Tá, tá apaixonado. Eu, eu, eu ainda tô meio com, com medo, porque na hora que tiver muito carro perto, de, dele não saber o que fazer, mas ele tá evoluindo. Já tá evoluindo, já, já né? Legal. Já tá querendo correr de moto, querendo correr de. Querendo correr de, de, de Fusca. Que legal, cara, bacana. Envolv... Cara, o mais legal, que o pé na tábua promove isso também, uhum. é o envolvimento da família, né? É um evento que você pode vir passar a semana, O final de semana, e vem a esposa, vem os filhos, todo mundo se diverte, todo mundo conhece, bate-papo. Vira uma família você fica ansioso esperando chegar o próximo, né? É, o próximo agora é só em julho de Kombi. Mas aí eu não tenho Kombi e preciso arrumar uma Kombi até. Até lá. lá. <laughs> Ô Valim, você trouxe quantos carros pra cá? Dois, três? Na verdade eu trouxe quatro, né? É. Porque eu vim com a Kombi. Aí com o Fusca Azul eu vim rodando, né? Uhum. Que é o 66. Aí deixei ele aqui, voltei de ônibus. Aí o 57 eu trouxe puxado na Kombi. Com uma carretinha que eu aluguei. E eu devolvi no mesmo dia. e é. Aí no outro dia eu ia vir de novo, aí um colega precisava trazer o Fusca, aí eu trouxe o Fusca dele também. Já aproveitou? Pra ajudar. Já aproveitei. E, ainda bem que sobe, não tem 20 e carros. Esse colega, aí, ele tava ferrado. É. Ele tava com medo, é. porque as filhas e a esposa nunca vieram e falaram que não gostavam. E ele trouxe o minibug para as filhas, fizeram a corrida de minibug e as meninas ganharam. Acho aquelas duas empolgada. que tá andando do carro para baixo para cima. E aí no regularidade quem ganhou foi a esposa dele. Você tá brincando. Aí e ela tinha medo, receio, porque nunca andou, a hora que ela andou ela falou meu, não tem nada daquilo que imaginei, é uma delícia. Aí é pronto, pegou a esposa e as filhas agora. Ah, aí que legal, cara. Isso que eu acho bacana do pé na tábua. Realmente é um evento que envolve família, é, os filhos, esposa. Minha esposa também veio pra cá com a esposa do Vitão, o William do Vera a Nath. Montamos uma vilinha lá no uhum. camp. E ficamos curtindo lá e vendo esses carros maravilhosos aqui. Assim como este belo 1957 do Dani. Ô Dani, referente à corrida. Eu vi, eu acompanhei, eu gravei aqui. Você tava de boa, né, cara? Você não tava preocupado em querer fazer tempo. né eu quero ser o primeiro e tal. Eu vi que você tava mais. Nem, nem dava. É. Porque do pessoal que competiu, hum. teve gente que passou o 1.200 no dinamômetro. Isso eu tô sabendo. E chegou em segundo. E o meu, do jeito que tava. É. A minha preparação aqui é dois litros de motu e um bardão. O resto eu não mexi. Não, não tirei o para pra mexer. Abre a tampa do motor pra gente lá pra mostrar pra rapaziada aqui é rapidão. Mostrei para vocês ainda, mas é um miliduque, tá? Olha como é que tá o motorzinho dele aqui, ó. Olha a correia, tá tudo aqui, ó. Meu Deus do céu, não, não é possível. Olha lá, cara. Jesus amado, mas é isso que, é o que vale é brincar, se divertir, não tá preocupado. O meu limite era a luz do Dinamo, do ah. ela acendesse. Eu parava porque eu falei: opa, correia, pulou fora. Aí volta lá, monta a correia <laughs> e volta para a corrida de novo. É. Caramba, ainda. Oh, Ó, agora vamos falar uma coisa aqui: nós gravamos aquele carro do Carrer lá, tá? Uhum. O vídeo já saiu no canal. O Carrer montou esse carro em um mês. É, o Carrer montou esse carro em um mês. A história do carro. Entre nós aqui, eu acho que esse carro não é Emily Duke. não, velho, porque esse Fusquinha que andou aqui ontem, rapaz do céu. E aí, Dani, você tem alguma dúvida? Eu ainda vou conversar com ele. Não só você, um monte vai conversar é. com ele. Ele falou, não, é Milly Duque. Realmente, assim, o pessoal... Eu tô achando que ele pegou esse pedaço aqui, ó, é. porque qual que é a diferença do bloco do 1.300, 1.500 para o 1.200? Esse pedaço aqui, ó... Hum. Ele é junto na carcaça, Sim. onde apoia o dinamo. Uhum. Diferente dos 1.300 que tem uma base parafusada. O que eu acho que ele fez? Ele pegou um 1.500, 1.300, cortou isso aqui de um bloco morto e soldou no bloco do 1.500. Boa, boa. <laughs> oh. Cadê o VAR aqui do PNT? Queremos o VAR do PNT. Porque é muito forte o carro. Porque tá muito forte o carro para não é possível. Véio. Ele está andando na pista aqui, ó. já acabou a corrida, mas ele está andando aqui na pista. E o Dani foi um cara que chegou aqui no evento. Um, na, você chegou a quando? Oficialmente na, na sexta. Oficialmente na quinta. Na quinta, na quinta. É, quinta tarde. Fala pra rapaziada, o que, que você comprou aqui no Penatábua Miliduc? Um bloco de motor. Ah, tem isso aí também. Eu ah? não, não tava lembrando, Inclusive eu tenho que pegar lá no box e pôr dentro dele. Ah, pôr dentro dele, né? Já ia esquecendo já pelo amor de Deus. Eu achei aí. um é. bloco de 1200, zero sem uso, standard. Sem numeração. Sem numeração. Nada. E o melhor, no precinho daquele jeito, por isso que eu falo nesses, e não só isso, viu, tinha bastante peça de 1.200 aí, uhum. né, o pessoal tava muita gente trouxe, tá para aproveitar para vender aqui porque querendo ou não, houve uma preocupação quando falar para mim que ia ter corrida de 1.200, eu falei rapaz, tô com medo, porque esses, que esses carros quebraram, que vem não tem mais, né, tem mais. porque achar, achar a peça ia ser difícil e realmente tá difícil, mas tem muita gente com coisa boa guardada por aí que eu sei, né? E a rapaziada aproveitou para vir para cá, trouxe alguma coisa e o Valinho não perdeu tempo, já comprou bloco de motor já novinho, miliduc Então se você tá precisando de um, chama ele que ele vai vender. É, não é sim. <laughs> Valim, cara, velho, obrigado, viu, mano? Obrigado demais, Valeu. é sempre um prazer encontrar você e sua família nos eventos. Fico muito feliz em bater um papo com você. E agora eu vou ver cada vez mais esta figura lá na Copa Fusca GTO Interlagos. Então se você gosta de Copa Fusca, vamos incentivar os pilotos. Tá aqui, ó, Daniel Valim. Tá? se você quer torcer para um piloto começa a torcer para esse cara aqui atenção empresas está querendo patrocinar alguém aqui ó tá é, precisando isso, do, do isso pa... é importante está precisando. precisando de um patrocínio para correr na Copa Fusca a gente compra besteira e é. sem dinheiro sem dinheiro imagina como é que fica a situação Jesus do céu <laughs> Ô Valim ó só dá um spoiler para vocês aqui aonde você trabalha só fala onde você trabalha qual é a categoria que você trabalha ah, então hoje eu tô trabalhando de preparador na Copa Truque ah. corrida de caminhão corrida de caminhão é. Então, Inclusive, por... não vou ah. pra etapa de São Paulo da Copa Fusca, porque dia 14, você... uhum. porque tem etapa da Copa Truque. Em, em Goiânia. Goiânia, aí você vai tá estar lá. Você vai né? tá Você vai ter que tá estar Goiânia. Mas, mas nas mas... próximas vocês vão começar a se acostumar em com maio o Maio, eu, eu quero estar tá lá. Tá. E como é que chama o Fusca seu? O tá? Torresminho. Tô... Vai continuar a E vai continuar Torresminho vocês vão conhecer em breve. <laughs> e eu vou gravar. Vamos fazer, assumir um compromisso com a rapaziada? Vamos trazer o Torresmin para gravar um dia com você no canal, é, né? Vamos. Vamos apresentar o Torresmin para vocês, que eu quero mostrar os carros no detalhe. É... Todos os detalhes e do carro. a gente do vai carro. conhecer junto, que eu nem vi o carro. Ele nem viu o carro ainda também. <laughs> Uai, cara cara louco, velho. Os cara troca. O negócio está feito, está feito. Mas o Marquinhos é ponta firme, é. conheço ele demais. Confio nele. Não é internet pra cair em gol. É, justamente. É. Já vi o carro também. <laughs> Os caras são já das antigas, lá da Copa Fusca e o Torresminho. Vai dar bom na, na mão do Valim. Valim, obrigado, viu, mano? Valeu. Mais uma vez. Um abraço pra você, toda a sua família. E é isso, rapaziada. Lembrando que as histórias do canal tem o nosso apoio aqui da galera da Mundo Vox, Fechou? Se você curtiu esse vídeo, deixa teu like, se inscreve, compartilha e sintoniza no canal da Rádio Vox. Valeu, até mais. Valeu. Tchau. Valeu, Valim. Tchau.